just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, you tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car. 4 years, no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar. And I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover. I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. The day I met you, I forget just why I left you. I was insane. Stay and play that Blink-182 song. That would beat to death in Tucson, okay. Vai, faz uns balanços aí com essa bandeira. Vai lá, tá melhor isso aí. Dá voltas de verdade assim, ó, ver se consegue. Isso. Mais vezes pro outro lado. Eu sei que você tá cansado, eu sei que você tá com raiva, mas... Sede, que voltar pra fazer xixi. Mas isso aqui vai ficar legal na edição. Vai. Se joga no chão agora. Vai, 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 se joga no chão. Cai no chão. Isso. Começa a brotar como se fosse uma árvore. Como é que se fosse o quê? Uma árvore. Tenta fazer assim um galho. Faz um... pra cima, assim. Desculpa, Alana, mas você não, deve estar querendo me matar. O povo veio fazer isso agora, eles vão falar que parabéns. Eu sou louco. Ups! Desculpa. Nós vamos fazer umas imagens. Calma. Obrigado, viu, gente? Ó. A gente se vê no sábado, então.